Olá pessoal, tudo bem? Vamos para mais uma aula de matemática. e Nesse nosso vídeo é, vamos fazer algumas questões de cálculos percentuais. Né? Todos nós sabemos da, da importância que tem esse tema aí para as provas em geral dos concursos, né? o, Então vamos dar uma treinada, tá? Nessa nossa aula aqui gente, só resolução de questões. Né? Começamos agora então a fazer uma revisão geral aí desses assuntos fundamentais que estudamos até então. Né? Então vamos nessa, começando lá pelo primeiro exercício. Gente, olha lá o que, que ele falou. Durante uma viagem para visitar familiares com diferentes hábitos, Alice apresentou sucessivas mudanças no seu peso. Primeiro, ao visitar uma tia vegetariana, ela perdeu 20% do peso. Né? Então, vamos colocar que o peso dela fosse 100%. 100 perdeu 20, cai para 80, tá? Então, gente, começa com 100, perdeu 20, cai para 80, né? A seguir, passou alguns dias na casa do tio, dono de uma pizzaria, que fez a Alice ganhar 20% do peso. Bom, mas só que ela não tem mais o 100% que ela tinha, ela está só com 80% do peso. Né? Então, você vai ter que fazer um, um cálculo percentual em cima desses 80%. Tá? Então, gente, esse é o cuidado que nós temos que tomar nesse tipo de exercício. Então, ele começa falando que a menina perdeu 20% do peso, depois ela ganha. É, 20%, mas já não pode mais ganhar 20% em cima de 100%. Ela não tem mais 100%, ela tem só 80%. Né? E é nesse sentido que a gente vai ter que raciocinar a questão. Tudo bem? Bom, visitou uma sobrinha que estava fazendo um regime e perdeu 25% do peso. Finalmente visitou um sobrinho, dono de uma renomada confeitaria, que acarretou um ganho de 25% do peso. Né? Então, quer dizer, ele vai tendo. Sucessivos aumentos e sucessivos descontos em cima de um valor fixo, né, que a gente não sabe quem é. O, o peso final de Alice após essas visitas, é, a esses quatro familiares, com relação ao peso imediatamente anterior, ao início dessa sequência de visitas, ficou. Né? Então vamos lá, gente. Ó. Como que você tem que proceder é, nesse tipo de situação, pessoal? Como você não sabe o total, né, em momento algum ele falou o peso da menina. Então você vai trabalhar só com porcentagem, né? Então gente, trabalhamos só com cálculo percentual. Olha só, aqui eu vou colocar 100. O que, que significa esse 100? 100% do peso, legal? Então esse 100 aí, gente, significa 100% do peso. A menina perdeu 20%. Então gente, vamos dar um desconto. De 20%, ou seja, cai para 80%. Acho né? essa primeira continha aí não tem erro. Bem simples aí para você raciocinar. Começou com 100, perdeu 20%, caiu para 80%. Tudo bem? Bacana, agora olha só. Na sequência, pessoal, o que, que vai acontecer? Ela vai ganhar 20% do peso. Mas agora vem um detalhe. Porque ela ganha 20%, mas ela ganha 20% de quem, gente? De 80, né? Então vamos fazer a conta aqui, pessoal, rapidinho, ó. 20%. Então, gente, 20% de 80. Né? Então faça a conta lá, ó. 20% de 80. Bom, 20% de 80. Podemos fazer a simplificação. Vamos concluir 16. Ou seja, passa para 96. Ela ganha 16. Né? Então ela ganhou 16. Então passou para é, 96. Já estava com 80%. Ganhou 16%. Então ela fica agora com 96%. Tá? Bom, gente. No próximo passo, ela vai ter que descontar 25%. Então vamos calcular. Ó. Desconta lá, pessoal. 25% de 96. Então, gente, vamos descontar 25% de 96. Então faz a continha aí, gente. 25 para 100 fica 1 um quarto. 1 um quarto de 96 é igual a 24. Então, desconta desconto é 24%. Cai para 72%. Né? Então, a gente, caiu para 72%. E agora, nós temos que somar, quantos, gente? 25%, que foi o último percentual que ela ganhou. Né? Então, vamos somar 25%. Só não esqueça, pessoal, de somar 25% de 72%. Não é mais o total que ela tinha. Então, faz a continha lá: 25% de 72. E se você fizer essa conta aí, 25% de 72, você vai encontrar 18. 1 um quarto de 72. Né? Então simplificou: 25% é 1 um quarto. 72 corresponde a 18. Gente, 72 somado com 18 fechou um total de 90. Legal? Então, quer dizer, o, ela finalizou com 90% do que tinha. Resposta para o exercício: 10% menor. Alternativa D, gente. Resposta correta para a questão. Né? Começou, esse 100 que nós colocamos, gente, representa o que eu comentei com vocês: 100%. E ela terminou com 90% do peso. Bom, como ela tinha 100 e finalizou com 90%, então isso significa, pessoal, 10%. A menos, né? 10% menor ali do que é, quando iniciou. Ficou bacana, gente? Legal? Tudo em ordem? Então tá. Legal, vamos para mais uma dica, pessoal. Olha só. Em um determinado país, existe dois tipos de poços de petróleo, PA e PB. Sabes que 8 PA mais 6 PB produzem em 10 dias... Tantos barris quantos. Ou seja, tanto quanto significa uma igualdade. Tá? Então, gente, ó, tantos barris quantos. Isso aqui você vai representar como uma igualdade. Né? Então, você põe lá: 8PA mais 6PB. É, supondo que PA e PB sejam as produções diárias de cada, po de cada, de cada um dos poços. Tá? Então, 8PA mais 6PB produzem em 10 dias, tantos quanto 6PA mais 10PB produzem em 8 dias. Então, a produção de PA é. Né? Então, ele quer comparar as duas produções. Tá? Então, o que, que eu vou fazer, gente? Eu vou falar que PA e PB são as produções diárias de cada um dos postos. Né? E aí, eu vou equacionar o problema assim, pessoal. Ó. Quer ver? Eu vou escrever exatamente o que o examinador da questão está falando, gente. 8PA. 8PA mais o quê? 8PA mais 6PB. Então, 8PA mais 6PB. Gente, esses 8PA mais 6PB, eles vão trabalhar durante 10 dias. Tá? Então, 8PA mais 6PB vão trabalhar durante 10 dias. Então, eu venho e multiplico o resultado por 10. Porque eu estou considerando que PA e PB são produções diárias dos poços. Tantos quantos, ó, igual, né? Tantos quantos. 6PA. Então, 6PA mais 10 PB, então, gente, 6 PA. Mais 10 pb. Vão produzir em quantos dias, a gente? Vão produzir em 8 dias. Fechou? Então, 8PA mais 6 PB em 10 dias é igual a 6PA mais 10 PB em 8 dias. Né? E aí você simplesmente vai isolar a variável PA. Né? Esse PA, gente, eu estou considerando que seja a produção diária do poço A. Então, 80 PA. Aliás, o que você fez aí? Apliquei a propriedade distributiva, né? Olha só. 80 PA mais 60 PB. Isso é igual 48 PA Então gente, 48 PA mais 80 PB, né? então mais 80 PB, tudo bem? Bom, como eu quero isolar a PA, esse 48 PA ali ele vem subtraindo, pessoal. Então fica 80 menos 48, 32 PA. Né? E as onde está tirando isso. 80 menos 48, tá? Olha, olha na equação lá. Né? 80 tirou 48, ficou 32. E os 60 passa subtraindo, gente. Então fica 80 menos 60. 20 PB. A gente pode dividir, gente, toda essa equação por 4. Né? E concluir que 8PA. É igual a 5 PB. Então, quem é PA, gente? 5 oitavos. Olha só, PA representa 5 oitavos de PB. Né? E se você fizer essa continha aí 5 oitavos, você vai encontrar que isso, gente. 5 oitavos é a mesma coisa que 62,5% da produção de PB. Né? Então, 62,5% vezes PB. Né? Ou seja, 5 oitavos é menos do que 1. Tá? Então, ele tem, a produção PA é menor do que a produção PB, já que ela vale 5 oitavos da produção PB. Então, gente, 62,5% da produção do poço PB, resposta para o exercício, alternativa C. Né? 62,5% da produção do Poço PB, tá? Bom, mais um exemplo lá, gente, olha só. Numa determinada é, região, os preços sofreram um aumento de 10% em 99, tá? Então, ó, 10% em 99 e 8% em 2000. E aí ele quer, então, um aumento geral. Então, o que, que você pode fazer aqui? Ó, você pode considerar 100... Né? E aí, primeiro um aumento de 10%. Então, a gente mais 10%. O que levou a um valor de 110. Tá? Então, você pega lá 100 mais 10%. Levou a um valor de 110. Né? Depois, vamos aumentar agora 8%. Mas o que você tem que considerar, gente? 8% em cima de quem? Do 110. O que eu tinha comentado com vocês na primeira questão que nós temos aí, nesse vídeo né, de, de cálculos percentuais. Então, 8% em cima de 110. Né? Portanto, vai ficar assim. 8%. Olha lá. 8% de 110. Então, a gente, vezes. 110. Aí nós podemos simplificar os zeros. 88 por 10. Ficou, gente, 8,8. Tá? Então, para quanto vai o valor? Já tinha 110, certo? Então, agora você tem 118,8. Bom, gente, 118,8. Aumento total de 18,8%. né tá? Então, aumento total de 18,8%, pessoal. Resposta alternativa E. Né? Se você for pensar no valor que tinha 100% e no valor que fechou 18,8. Então o aumento total correspondeu a 18,8%. Tudo bem, gente? Então tá, pessoal. Né? Nesse vídeo de hoje eu queria ter feito aí para vocês esses três exemplos. Nos próximos vídeos continuamos. Com mais resolução de questões. Né? No sentido agora geral, já de começarmos a fazer é, uma revisão geral aí dos pontos principais da matemática. Tudo bem? Valeu, gente. Até o próximo vídeo. Nos vemos. Até mais.